Foi realizado na tarde desta quinta-feira, 28 de setembro, na sede do Sindicato Rural de Camaquã, o encontro entre os prefeitos da região do Consórcio Intermunicipal Centro-Sul. O objetivo do encontro foi debater os aspectos jurídicos da participação de consórcios públicos em parcerias privadas. Participaram do evento, além do prefeito de Itape, Silvio Rafael, que é presidente do Consórcio Municipal, os prefeitos de Arambaré, Cristal, Barra do Ribeiro, Sentinela do Sul, Chuvisca, Sertão Santana, Dom Feliciano e Guaíba.